Quando é ainda madrugada, em Apipucos, e os meus vizinhos, os maristas, acordam cantando, gosto de caminhar pelo sítio cheio de mangueiras e jaqueiras desta velha casa, e entre as plantas ainda úmidas do jardim rústico. Escrevo entre livros e notas em tábua de pinho de riga. Os livros espalhados por várias salas chegam a 20 mil. A sala onde trabalho não prima pela ordem. É uma ordem a sua particular. Interrompo o trabalho às 7 horas para um café com leite frugal, servido por Manuel, há muitos anos com a nossa família. Os azulejos da casa de Apipucos, que é uma velha casa de engenho, são do século XVIII e vieram de Portugal. Apipucos, vou às vezes a Boa Viagem sozinho ou com a mulher e os filhos. Não me canso de olhar as cores desse mar onde nado desde menino. Eu poderia me esquecer do tempo nessa praia, não fosse ter de voltar para o peixe ou o cozido que me espera. Cozinheira Bia, que prepara o peixe sob a direção de Madalena, minha mulher. Há dias em que eu próprio provo a cavala perna de moça, o melhor peixe de Pernambuco, ainda em preparo.